que os caras ficam falando. Valeu, Pininho! Pininho ganhou, é? Ricardo Nakamura, Tocai Jiu-Jitsu, Vitor Nakamura, da FCT, abre a frente. Aí, a Trotinho, da Sorriso, Felipe Sabadoso. FCT, Academia de Tocai, Felipe Sabadoso. Trotinho, da Sorriso. Sorriso. Atenção, quem está falando da garrafa do Lito? Pode vir, Garcia, o